Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui no canal Biologia Legal. Estou aqui hoje com mais uma aula sobre a origem da vida. Na aula anterior, eu falei das duas grandes hipóteses sobre a origem da vida, que é a teoria da abiogênese ou da geração espontânea, teoria essa defendida desde lá dos filósofos gregos. Essa teoria fala o seguinte, que a vida surgia da matéria bruta, da matéria inanimada, espontaneamente, tá? E a teoria da biogênese, teoria essa que diz que não, que a vida surge apenas de um ser vivo já existente, tá? Quem não assistiu a aula anterior aí, que fala dessas duas teorias, recomendo que volte aí e assista a aula anterior. Então, mesmo depois de nós falarmos sobre a teoria da abiogênese e da teoria da biogênese, continuou no ar aquela pergunta, mas e como surgiu o primeiro ser vivo aqui no planeta? E é justamente hoje, que nós vamos tratar desse assunto e nós vamos ver as teorias, que tratam e tentam mostrar como o primeiro ser vivo surgiu aqui no nosso planeta. Gostaria de pedir para você que ainda não é inscrito no meu canal, no canal Biologia Legal, que se inscreva, que já deixe seu like, deixe seu comentário, ative o sininho. Tá? E se possível também compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Coloca aí no final, nos comentários, qual das teorias que vocês acharam mais convincentes aí, sobre, que explica melhor como o primeiro ser vivo surgiu aqui no planeta Terra. Então vamos para a vinheta e vamos falar dessas teorias, dessas linhas de pensamento. Então, como surgiu o primeiro ser vivo aqui no nosso planeta? Nós temos três correntes de pensamentos, três teorias principais. A teoria conhecida como a teoria do criacionismo, que diz que tudo que existe foi criado pela ação de vida, então divina, Então a criação foi feita, a vida foi criada por Deus, assim como o universo, assim como o planeta Terra. Então, essa é uma teoria aí muito defendida até hoje por muitos religiosos, que diz que a vida surgiu de acordo com aquilo que é relatado no primeiro livro da Bíblia, que é o livro de Gênesis, Quem nunca leu a Bíblia, leia lá o primeiro livro do Velho Testamento, onde relata aí como que foi criado a vida, como foi criado o universo em si, tá? De acordo com o que Deus, fala para os profetas ali. Depois eu tenho uma segunda teoria, conhecida como panspermia ou panspermia cósmica. Essa teoria diz que a vida não teve origem aqui no planeta, mas que a vida veio de um outro planeta. Então, a vida na Terra tem origem extraterrestre. Essa é uma teoria que tem ganhado muito, mas muitos adeptos hoje, seguidores atualmente. Porém, a teoria mais aceita no mundo científico é conhecida como a teoria da evolução química, que foi aí proposta por Oparin e Haldane, dois cientistas, que trabalharam e uniram seus pensamentos aí para formular essa teoria conhecida como evolução química. Vamos falar então sobre essa teoria. Segundo Oparin e Haldane, há cerca de 4,5 bilhões de anos atrás, o planeta Terra apresentava aí um mar de rochas derretidas devido aí o calor que era irradiado das camadas mais profundas aí da Terra, tá? E isso fazia aí com que o planeta tivesse na sua superfície, grande parte da superfície formada aí por rocha derretida, tá ok? Então, isso é uma ideia central na teoria de Oparin e Haldane. Além disso, muitos meteoros também atingiu a superfície, do nosso planeta, aumentando assim ainda mais a temperatura e também a massa do nosso planeta, aumentando o tamanho do nosso planeta, agregando material, rocha, aí ao nosso planeta. De acordo com Oparin e Haldane, a água que chegava aqui
no planeta, vindo em meteoros, em asteroides que caíam, logo evaporavam e se acumulavam na atmosfera, né? Originando assim nuvens carregadas que se precipitavam e na forma de chuva, tá? Então aqui já começa a mostrar que a água também, a água no caso aqui, segundo o Oparin e Aldani, veio aí de fora do planeta aí nesses meteoros. As descargas elétricas aí emitidas pelas tempestades, né? Assim como também a radiação ultravioleta proveniente aí do Sol, que penetrava aí na nossa atmosfera, fornecia uma energia para que as moléculas reagissem entre si na nossa atmosfera, originando novas substâncias. Algumas dessas novas substâncias eram substâncias orgânicas, como, por exemplo, os aminoácidos, tá? Então, essa aqui é a provável condição aí da Terra primitiva, né, para que ocorresse a geração do primeiro ser vivo. Então, teve que ter muita chuva, né? Tinha gases aí na atmosfera, raios ultravioleta, descargas elétricas, alta temperatura, tá? Então, chuvas constantes e essas descargas mais esses raios ultravioleta faziam com que essas substâncias se combinassem, formando aí as substâncias precursoras dos seres vivos, os aminoácidos, tá? Então, segundo aí, para a formação das moléculas orgânicas aí na nossa atmosfera primitiva, era essencial a presença dos raios ultravioleta, das descargas elétricas, né, mais os gases que estavam nessa atmosfera, ocorriam então as reações químicas, formando assim os aminoácidos, monossacarídeos, aí os nucleotídeos que vão formar, né, as células dos seres vivos. Então, essa é a principal hipótese. Então, segundo Oparin e Aldani, né, as chuvas carregavam essas moléculas que eram formadas, né, da superfície aí para os mares primitivos. E essa água que era acumulada aí nos mares primitivos continha todo esse material, essa matéria orgânica, o que Oparin e Aldani classificam e chamam de sopa orgânica ou sopa primordial. Tá? Então, falou de sopa orgânica ou de sopa primordial nos oceanos primitivos, lembre-se que é a teoria da evolução química, a teoria de Oparin e Haldane, tá? Eles que defendem essa situação. Oparin e Haldane defendem também que surgiu, como que surgiu os primeiros seres vivos, depois da formação dessas moléculas. Então, segundo as ideias de Oparin, quando as proteínas se aglomeravam, se juntavam, formavam o que ele chamou de coacervados. Os coacervados nada mais são do que a junção das proteínas, né, em pequenas partes, rodeadas por uma camada de água, que é denominada de solvatação, tá? Então, isso é o caso aí dos coacervados, segundo Oparin. Vamos falar então das outras experiências que vêm, né, a seguir, apoiar ainda mais e dar mais força ainda à teoria de Oparin e Aldani, a teoria da evolução química, tá? Então, depois deles veio Miller, né, e fez um experimento em 1950, tá? Miller e Haroldo Urey, né, desenvolveram aí esse aparelho. Aparelho esse que tinha finalidade de simular as condições, né, supostas aí da Terra primitiva, simulando as descargas elétricas, os gases, os mares primitivos, né, e deixou esse sistema funcionando por vários dias. E o que que aconteceu no final? Inicialmente, obtiveram aí com seu experimento pequenas moléculas que, com o passar do tempo, se combinaram, formando moléculas cada vez mais complexas, inclusive aminoácidos, glicina e alanina. Posteriormente, novas pesquisas, né, obtiveram outros aminoácidos, né, e vários compostos de carbono. Os protobiontes de Oparin e Aldani aqui, tá, receberam diferentes nomes pelos cientistas, dependendo aí do seu conteúdo.
como por exemplo, microesferas, protocélulas, micélulas, lipossomos e os coacervados. Esses possuíam, e todos eles possuíam em comum, uma membrana dupla formada por duas camadas de lipídios, semelhantes às membranas das células atuais. Então, Stanley Miller conseguiu aí com seu experimento fazer formar essas estruturas mais conhecidas como coacervados. Estruturas essas que ainda não se reproduzem, mas têm, né, a característica de possuir a membrana semelhante, igual à membrana das células eucarióticas e procarióticas atualmente. Depois veio Sidney Fox e fez um novo experimento. De acordo com Sidney Fox, né, os primeiros aminoácidos deveriam ter sido transportados para alguns penhascos aí perto de vulcões e logo após sua formação aí no oceano primordial, né, e depois disso ocorreu a formação das proteínas. Tá? Que aconteceu depois? A água contida aí nessas misturas, que incluía os aminoácidos, deveria ter evaporado quando a temperatura foi aumentando, né, acima do ponto de ebulição aí, e os aminoácidos foram combinando-se aí para formar os peptídeos, tá, as moléculas orgânicas, segundo aí Sidney Fox, tá, ok? Então teve essa formação de peptídeos. Vamos falar mais um pouquinho agora sobre um outro experimento de Fox, experimento esse que é conhecido como experimento das microesferas. Em 1957, Sidney Fox, que é um americano, ele aqueceu uma mistura de proteína em água, né, com um pouquinho de sal, levemente salgada, aí, e obteve a formação de esferas microscópicas, que ele chamou de microesferas. Ele propôs aí que essas moléculas esféricas podem ter se aglomerado e mantido a sua organização por algum tempo. Depois, esses aglomerados cresceram e se reproduziram, dando um salto definitivo para o surgimento da vida. Então, né, também, o que acontece aqui nesse caso, segundo o experimento de Fox? Ocorre um tipo de evolução química, né, de moléculas menos organizadas para moléculas mais organizadas, até estruturas capazes de se dividir e se reproduzir. Então, essa foi a nossa aula, né, onde eu falei das teorias que tentam mostrar como surgiu os primeiros seres vivos no nosso planeta. Recomendo quem não assistiu a aula anterior, onde fala da abiogênese e da biogênese, que volte e assista. Um forte abraço e até a nossa próxima videoaula.